Vocês e hoje nós vamos estar aprendendo com a disciplina de matemática, vamos estar fazendo contagens, né? Então hoje vamos estar trabalhando a sequência numérica, conceitos mais e menos e vamos estar trabalhando identificação e representação do número 17 e também a sua escrita. Pegue o seu materialzinho. Utilizando a apostila integrada. Então, muita atenção, nós vamos aproveitar, ó, o mesmo assunto, vamos estar trabalhando páginas 65, 67 e 69. Vamos começar abrindo a apostila nesta página, página 65. Olha só, quem é da turminha do Bosco que tem como animalzinho de estimação o peixinho? O Jaiminho, tá certo? Então, ó, o peixinho sub, que é do Jaiminho, vive sozinho em seu aquário, mas nem sempre foi assim. Antes, ele morava com outros peixinhos em uma grande loja. Vamos descobrir com quantos peixinhos o sub morava. Então, nós vamos estar contando quantos peixinhos tem neste aquário. Vamos contar juntos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, neste aquário viviam 17 peixinhos, o 1 e o 7. Como sugestão, ao lado da página 65, vamos realizar a escrita dos números na sequência, de 1 a 17. A professora fez aqui para que vocês possam acompanhar também, tá certo? Então, vão fazendo as atividades e daqui a pouco eu volto para explicar a próxima parte. Pronto, turminha? Vamos virar nossa página e continuar com o nosso assunto. Agora nós vamos estar na página 67, 67. Então, olha só. O João Caetano, ele tem uma linda árvore de laranjas, né? Uma laranjeira. E nós vamos treinar mais um pouquinho. Então, nós vamos contar quantas laranjas tem na nossa árvore. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, tem 9 laranjas nesta árvore, mas eu preciso que esta árvore tenha 17 laranjas. Vamos ver quantas laranjas eu preciso desenhar? Então, vou preencher aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quantos espaços vazios eu tenho? São o número de laranjas que eu vou desenhar. Então, quantos espaços vazios eu tenho até chegar no 17? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu vou estar desenhando 8 laranjinhas. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. Quantas que eu desenhei? 8 laranjas. Completei as 17. Vamos completar aqui também? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Pronto, deixamos a árvore linda com 17 laranjinhas. Façam aí, daqui a pouco eu volto com a nossa última parte. Voltamos, turminha, para a nossa última página de hoje.
o conjunto de maçãzinhas e ligue ao número correspondente. Então, a Prof fez aqui, ó, as maçãzinhas em forma de coração. Nós temos o número 11, 1 e 1. Nós temos o número 16, 1 com 6. Nós temos o número 13, 1 com 3. E nós temos o número 17, que a gente acabou de fazer na página anterior, 1 com 7. Vamos contar as quantidades e ligar ao número certo. Então, nosso primeiro conjunto, vamos ver quanto tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Qual é o número 13 mesmo? 1 e o 3. Quantas maçãzinhas tem no próximo conjunto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17. Qual é o número 17? 1 e o 7. Próximo conjuntinho de maçã. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A professora fez um a mais. É 11. Então, vamos ligar. 1 com 1. E o último conjunto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Número 16, 1 e o 6. Terminei de ligar, vou completar o tracejado dos números de 1 ao 17. Então, tracejado, segura firme no seu lápis e vai passar sobre os pontinhos. Não deixa escapar para ficar bem caprichada essa atividade, tá certo? Fez, registrou, envia para a Pro. Até a próxima videoaula.